Onde tá feio, não quer nem gravar. Aqui. Ele mesmo assim tá abafado. O outro aqui já desenvolveu bem lá. E aqui os abacaxi. Começando a enraizar. Soltando folhas novas de dentro. São 40 mudas, né? Comprei muda mesmo. É. Aqui. Começou a rebotar aqui o eucalipto, as formigas cortou tudo. Eu vim aqui, eu não fiz vídeo, só instalei a cama, fiz uma poda aqui, coloquei aqui na, pra cobrir os pés. Ó. Jade, vem aqui, ainda abri aqui pra a banana que estava aqui não vingou. Abri para o guarapu ovo. Olha aí. A terra está úmida, um pouco úmida, superficialmente. Aqui. Vamos ver como é que vai ficar esse negócio aí. Eu já plantei uns milho, já. De novo, né? Que a gente perdeu basicamente todo o que foi plantado. Aí agora eu vou dar um trato aqui, depois eu volto aí. Comecei a dar uma organizada aqui na linha do mogno, no caminho, porque tá muito desorganizado mesmo sem ter lá essas coisas, mas vamos fazendo. A esperança é que na chuva que seja tudo tomado pelas plantas e pelos capim, né? Ó, agora bora ali pra cima. É. Suado, cansativo, faz mão dói, os pés dói, não aguenta andar, não aguenta pegar inchada. É isso, ó. Tá aí, devagarzinho, um ano e pouco, né? Um ano e pouco só, é satisfatório, um ano e pouco, agora o meu limite já deu, agora é ver onde eu vou pôr o capim, porque não faço nem ideia, não aguento abrir um buraco, né? Mas vou pôr isso ali. Nem que eu deixe isso aí só molhando. Beleza. Comecei a dar uma organizada aqui na linha do mogno. No caminho. Porque tá muito desorganizado mesmo sem ter lá essas coisas, mas vamos fazendo. A esperança é que na chuva que seja tudo tomado pelas plantas e pelos capim, né? Ó, agora bora ali pra cima. É. Suado, cansativo, faz mão dói, os pés dói, não aguenta andar, não aguenta pegar na enxada. É isso, ó. Tá aí. Devagarzinho, um ano e pouco, né? Um ano e pouco só. É satisfatório. Um ano e pouco. Agora o meu limite já deu. Agora é ver onde eu vou pôr o capim, porque não faço nem ideia. Não aguento abrir um buraco, né? Mas vou pôr isso ali. Nem que eu deixe isso aí só molhando. Beleza.